Terra Pecuária, oferecimento Genética Aditiva, Fazenda Camparino, Terra Brava Agropecuária, Cindy Castilho, SNL Agropecuária, Vitasal, Cindy Porangaba. Terça-feira, dia 14 de abril, Terra Pecuária no ar pelas lentes do Canal do Boi. E eu começo falando de genética aditiva, que está na contagem regressiva para a segunda edição de um leilão em parceria com a Terra Brava e a Fazenda Camparino. Eduardo, o primeiro evento na Exposebu, unindo essas três grandes marcas, Genética Aditiva, Camparino e Terra Brava, foi um verdadeiro sucesso. A responsabilidade aumenta a cada ano, a expectativa também. O que, que vocês trazem de novidade para esse remate? Para esse remate, nós trouxemos um juiz da BCZ para ter certeza que os animais que a gente está apresentando têm algum racial de ponta, né? Além de ter uma avaliação genética primorosa. Neste segundo leilão, a proposta é reafirmar o compromisso dessas três marcas com o mercado, colocando em oferta indivíduos selecionados da reserva de cada criatório. Essa junção, Genética Aditiva, Fazenda Camparino e Terra Brava, só deu tão certo porque são rebanhos que compartilham da mesma ideologia de seleção, a busca de animais cada vez mais completos. E essa parceria deu mais do que certo, né? Seu Zé Humberto, o Eduardo e a Genética Aditiva fazendo um trabalho brilhante. Conta um pouquinho mais pra gente sobre negócios versus amizade. É um grande orgulho para a Genética Aditiva participar com o seu Zé Humberto e com a Terra Brava, né? Com o Eduardo Campos. E os três em conjuntos, cada um levando mercadoria da prateleira de cima, né? Então fazendo uma super oferta para o mercado. A Genética Aditiva, há décadas, carrega a missão da pecuária de precisão, sabendo investir de maneira assertiva na ciência e tecnologia como base do melhoramento genético, e tem apresentado um trabalho extremamente inteligente e eficaz. Não dá para pensar em ganho de produtividade sem medir os resultados. Tudo por aqui é avaliado, colocado à prova e segue uma altíssima pressão de seleção. Quem usa Genética Aditiva reconhece. Não à toa, a marca se mantém como maior fornecedora de genética bovina do país. Para este remate, Flávio nos conta. O que a Genética Aditiva quer levar para esse leilão realmente é a cabeceira do que a gente tem aqui, das categorias escolhidas, né? Então a gente foi na cabeceira desses animais, escolheu biotipo, muito bom, e uma prova excepcional. Animais com a régua de DEP realmente diferenciada, para que aquele produtor leve esse animal para a fazenda e tenha um diferencial, produz animais de alto valor genético. O segundo leilão Terra Brava Camparino Genética Aditiva ofertará 10 lotes de cada promotor, sendo 9 fêmeas e um macho. A definição por esses indivíduos foi extremamente rigorosa. O critério utilizado para a escolha dessas fêmeas era uma fêmea que geneticamente fosse incontestavelmente superior e que acompanhasse as regras e as normas morfológicas, a beleza funcional, qualidade de aprumos, qualidade de tipo, padrão racial. Um material genético completo que serve para qualquer criador, independente do estágio de seleção que ele esteja. A Genética Aditiva tem na essência o legado da precocidade sexual. E foi esse o principal foco na apartação dos animais para este leilão. Nós estamos levando uma categoria preciosa de fêmeas super precoces, todas prenhas, com idade média de prenhez de 13 meses. E muitas delas já são doadoras, elas foram doadoras já dentro da Genética Aditiva, foram aspiradas antes de entrar na estação e depois que ficaram prenhas.
E algumas estão dentro do projeto de precocidade da genética aditiva, que é usar os touros da mesma safra e foram contratados também pela central nessas fêmeas. Então é precocidade em dupla dose. Além das fêmeas, a marca ofertará 50% de um reprodutor diferenciado. Ren garantido, contratado pela Alta Genetics, trazendo ren espião e ren armador em sua genealogia. Um touro provado, top 0,1% na ANCP, top 1% pelo Geneplus e Deca 1 pelo PMGZ. Já deu para perceber que a segunda edição desse remate estará imperdível e proporcionará uma noite especial para a pecuária, né? O leilão será 100% virtual no dia 30 de abril, quinta-feira, às 20h30. Mais informações com a Programa Leilões, Melhora Mais ou Carvalho Assessoria. Segundo leilão, Terra Brava, Campari e Genética Aditiva é dia 30 de abril e será virtual. Mais informações no site ou aplicativo da Programa Leilões. Vamos de intervalo agora e voltamos já já com mais Terra Pecuária. Não desgrude da telinha. O touro Falcon da Campari é o único filho do B9707 da Mundo Novo na consulta pública da NCP entre mais de 1.500 touros da Nori Muxo. Isso faz com que ele seja uma grande opção de sangue dentro da raça. Ele associa uma alta habilidade materna, sendo top 1% para a habilidade materna aos 120 dias, e com uma alta fertilidade de suas filhas, sendo top 2% para a stayability pelo sumário da NCP. Isso faz com que ele seja o terceiro melhor touro para produtividade acumulada, porque ele junta a habilidade materna com a fertilidade. Então suas filhas produzem muitos quilos de bezerro durante a sua vida. Pelo sumário do PMGZ, o Falcon é o quarto melhor touro para o índice ABCZ e o melhor touro para habilidade materna. Além disso, ele é Deca 1 em 10 das 14 características avaliadas pelo PMGZ. Então se você busca um touro Nelore Moncho que produza filhas com alta habilidade materna e fertilidade, o Falcon é uma ótima opção. Você está assistindo Terra Pecuária, o melhor do campo na sua TV. Esse é Thiago Trevisi representando a Guadalupe Agropecuária. E agora vamos conhecer um projeto familiar que é inspirador. Vamos até Itaberaí, em Goiás, onde Cindy Cerrado tem chamado a atenção pela sua gestão de melhoramento genético. A reportagem é de Isabela Borges. Quanta beleza e singularidade bem ao pé da serra, quanta simplicidade que se faz rica em todos os cantos da fazenda Morro do Cruzeiro, em Itaberaí, no estado de Goiás. É aqui que o nome Cindy Cerrado ganha forma para fazer de seu plantel jovem e promissor uma inspiração. Uma história de sucessão familiar e muito amor pelo campo. A gente percebe isso, Juliano, porque a família se sente parte aqui do projeto, né? E você que deu continuidade ao trabalho do seu pai, né? Correto. Nossa família tem 30 anos de tradição na pecuária. E nessa fazenda, nós estamos há 20 anos aqui na fazenda. E por questões de saúde, meu pai infelizmente não teve oportunidade de continuar o trabalho na fazenda. E há mais ou menos uns 5 anos eu adquiri a fazenda do meu pai. O nosso trabalho inicialmente foi um gado comercial, trabalhando com cria. E fizemos experiência com várias raças, né? E quando eu assumi a propriedade, há mais ou menos 5 anos atrás, eu resolvi fazer a propriedade se tornar realmente uma empresa. Uma empresa e investir bastante em gestão,
na infraestrutura da propriedade. E junto com isso, nós decidimos trabalhar com gado puro, com gado registrado. Eu conheci o Adaldio em 2016, durante o leilão dele, conheci a raça Cindy, já tinha um conhecimento, mas me aprofundei um pouco mais em 2016. E trazendo a raça Cindy para o nosso projeto aqui, ele se adaptou muito bem às nossas realidades. Aqui nós temos uma propriedade com um pouco acidentada, então o Cindy se adaptou muito bem aqui à propriedade, sem problema de casco, parindo muito bem, desmamando bezerro pesado, criando muito bem o animal. A raça Cindy é uma raça muito rústica. Juliano, falando sobre a pressão de seleção aqui de vocês, do Cindy Cerrado, o que é importante para que o animal permaneça no plantel? Nós iniciamos o plantel do Cindy focando mais em qualidade genética, em valor genético, adquirindo doadoras, e através dessas doadoras nós começamos a multiplicar o nosso plantel, através das tecnologias de reprodução, de fertilização in vitro e ATF. Focamos muito nas matrizes. Então as matrizes têm que ter uma precocidade sexual, tem que desmamar um bezerro pesado, um bezerro mais de 50% do seu peso. A fertilidade é muito importante. Hoje no nosso plantel, a média de cio natural das nossas novilhas varia na faixa de 14, 16, no máximo 18 meses já estão dando o seu cio natural. Um dos diferenciais para resultados excepcionais em pouco tempo de criação é utilizar o máximo de tecnologias disponíveis no mercado. Nós participamos do PMGZ, Programa de Avaliação da BCZ. Estamos introduzindo no nosso plantel também ultrassom de carcaça. E mais recentemente, talvez uma novidade, estou trazendo a termografia. Nós vamos fazer exame dos nossos animais para avaliar como que eles se comportam em termos de adaptação às alterações climáticas, às alterações de calor. E através disso nós selecionarmos os animais mais aptos, mais rústicos, mais resistentes ao calor. Apesar que a raça Cindy já é uma raça zebuína muito resistente ao calor. Os sonhos se tornam planos de comercializar essa genética em um leilão próprio, ressaltando a gratidão por todo o reconhecimento obtido até aqui. Um exemplo é o garrote Rubi da Morro do Cruzeiro, do qual foi adquirido 50% de suas cotas pelo pioneiro Adaldio Castilho. O nosso projeto realmente é levar ao mercado os animais de qualidade, programando futuramente aqui já um leilão da nossa marca, um leilão do Cindy Cerrado. E é muito gratificante para nós, com tão pouco tempo de trabalho, nós fomos convidados no ano passado a participar de 6 leilões, leilões importantes, a essência da raça Cindy, o leilão do Cindy OT, leilão da Porangaba, leilão da Baguaçu, leilão da FTI, leilão da associação da raça Cindy. Então isso é muito gratificante, com 3 anos de trabalho, o nosso trabalho ser reconhecido e respeitado aí dentro da raça Cindy. Desde que a raça foi incorporada às atividades da propriedade, a equipe vive uma realidade bem diferente no manejo. O gado não dá carrapato, já tem uns 3 anos que a gente não tem mais problema com carrapato nem com moscas. Um bezerro que nasce aí, com um gado pesado nascia aqui, para mamar dava trabalho, as vacas tinham os peitos maiores. Hoje não, o Cindy já pariu ali, ele já mama. Você chega com a mão aqui, você conversa com o gado, você toca um gado, você para um gado no pasto aqui com a maior facilidade do mundo. Não tem nenhum trabalho. Se você quiser tirar um gado de um pasto para mudar para o outro, sozinho você tira, conversa, o gado, bem dizer, vem sozinho atrás da gente. Cindy Cerrado, uma genética que veio para contribuir com o desenvolvimento dessa raça que tem conquistado o Brasil. Esse ano foi um ano de muito destaque na venda de embriões. Conseguimos comercializar quase 400 embriões no intervalo de um ano. E as portas sempre abertas aqui. Quem quiser conhecer a raça, quem quiser conhecer o nosso trabalho, quiser adquirir animais, isso é o ano inteiro com essa comercialização da nossa genética. Parabéns a toda a família Cindy Cerrado pela dedicação e empenho. Não é à toa que os resultados têm vindo, né? Show! E eu fico por aqui, mas amanhã tem Terra Pecuária às 19h15 de Brasília, aqui no Canal do Boi. Beijo grande pra você e até lá. Tchau, tchau!
Terra Pecuária. Oferecimento Genética Aditiva. Fazenda Camparino. Terra Brava Agropecuária. Cindy Castilho. SNL Agropecuária. Vitasal. Cindy Porangaba.